Val Marchiori. Te enganei, eu achei que você ia me pegar aqui. Ele é meio assim mesmo, né? Meio doidinho. É. Né? Val Marchiori. Ai, então... quanto tempo, querido. Tudo bem? Pra ficar com a marquinha. Eu pode bola, mexer de marca. Se você quiser, pode mexer de marca. Pra combinar com sapato. É? É. Ah, que olha, elegante rosa. Sapato. Mas o que é rosa em você? O batom. E o sapato. E o sapato. Ó, como tá bonito. E a bolsa tá combinando com o quê? Ah, vem cá, gente. É o seguinte. Dona Narcisa, né? Eu assisti o programa que você fez com ela, mas então, vou limpar, vai. Limpa. E aí eu vi que ela, as joias dela, não sei o que aconteceu lá no táxi, para, Danilo. Ela perdeu as joias emprestadas, entendeu? Aí eu trouxe o meu porta-joias, umas coisinhas básicas pra ela, porque eu não gosto de mulher pobre. A gente tem no ponto esse momento que você tá falando antes de mostrar o que tem aqui, cadê? Ah, é? Minha assessora esqueceu uma bolsa de... dela, com joias no táxi no Rio de Janeiro, para devolver. De a bolsa de joias de da minha assessora. Da sua assessora. Num táxi que me pegou no meu prédio e me levou no Santos Dumont para devolver as joias, que são importantíssimas que devolvem. O táxi que pegou. Tem música de milagre? Pode contar que eles vão devolver. Ai, que milagre! Ah, voltamos de risco. Eu fiquei muito solidária a ela. Imagina perder as joias emprestadas, um táxi, gente. Imagina, justo ela, que é tão centrada, não é? É, um pesadelo. Como? Imagina. Como a gente pode ficar sem joias, Danilo? E? Aí eu trouxe essas pra ela. Ela pode usar quando quiser. Só um minutinho. Tá. Ajuda aí. Tô ajudando. Quem perdeu as joias que eu não entendi nada? Aí, umas coisinhas básicas, tá? Ó, Narcisa, mas essa não é que a Narcisa perdeu, você tá doando pra ela. É, porque, coitada. Ah, Narcisa, tadinha. Aqui, ó, a Val tá trazendo pra você aqui, tá? Você pode escolher. Fiquei muito chateada por você, amiga, de coração. Então eu trouxe pra você. Nossa. Para, Adrilha, pra ela. Não, mas eu não sei a diferença entre joia e bijuteria, meu Deus. Isso aqui é de verdade? Claro, querido. Hello. É mesmo? Claro. Narcisa é um cacete, eu vou vender isso aqui. Devolve, devolve. Então foi, eu trouxe pra ela, que eu fiquei chateada. Tá ela. Certo. Eu vou deixar aqui, depois eu entrego. Você vai ou não participar do Mulheres Ricas 2? Vou estar no Mulheres Ricas 2013! Gente, posso falar? Esse programa é igual o filme do Stallone sem ele. Que graça que tem Mulheres Ricas sem a Val. É um Rambo sem Stallone e a mulher rica sem a Val. Sem a Val, não tem graça, não é, gente? Mas você... Mas fala você, sério. O que acontece que você disse que não ia? Era charminho ou realmente não, eu tava contratada da Record. E né? Tá ainda? Não, já fiz a minha rescisão. Com muita dor no coração, tenho muito respeito pela casa. Até porque não vai falar mal que amanhã você é demitida, claro, demitida não, aqui. Tem que trabalhar uma, lá, não é? Uma casa... Essa uma que é casa verdade. Que me recebeu de braços abertos. Uhum. E eu tava fazendo um quadro lá, chique no último, viajando pelo mundo. E eu sou muito grata, mas eu tenho uma paixão pelo Mulheres Ricas, né? E por essa casa, a Band, que me recebeu, né, de braços abertos e tal. Opa! Agora, então, Val, eu gosto muito daqui. Quem acompanhou a imprensa aí, tá, não diria... Aqui. Eu tô vermelho, é o seu não, batom. É o... Batomzinho. Isso. É que é caro, então ele gruda. Ah, você tá passando tanto a mão que é uma pena que você beijou só a bochecha. Quem acompanhou a imprensa não diria que você ia parar no Mulheres Ricas, porque não, ela só em 8 sabia. De novembro... Nem eu sabia. Você disse o seguinte, que com esse elenco você não faria. Esse é 8 de novembro. É que eu achava tudo meia boca mesmo. É? E por isso que o elenco gosta tanto de você, porque você é sincera. É, eu acho que eu não posso deixar o programa ficar sem glamour. Então eu tive que aceitar. O nosso Diego insistiu tanto. Uhum. Então, o nosso não. Nosso eu tô diretor. Vendo aqui até ele mais já foi seu o do seu que meu, também. Inclusive. Não, eu tô vendo é mais seu do que meu, inclusive, ele já foi ultimamente. O seu. Aqui, 8 de novembro, você disse que não faria. Porque com o elenco você não faria. Aí no dia 23, que foi o quê? Uns 15 dias depois, a Val perguntou em seu blog, a paixão do passado ou o amor atual? Hã?
Aí, verdade, é verdade. Aí, quatro dias depois, dia 27... Eu tava em dúvida, eu tenho direito. E a... Pois é, só que no dia 27 de novembro, você apareceu agarradinha com uma pessoa. Que... é esse homem aí... Me parece, eu não tô dizendo que é ele, me parece... É, ficou boa, pô. Me parece diretor do programa, eu tô enganado? Não, ele me convidou pra jantar, insistiu. Aí ele ficou hablando, entendeu? E ele hablando, você hablindo, ele hablando, abrindo você nada, hablando, nada. Ele hablando, você hablindo, tá bom. Não abri nada. Quem sabe, né? Pro futuro. Quem sabe no futuro, claro. Quem sabe quem o Lula sabe tem envolvimento futuro, com essa lá. Quem gente? Vai saber? Ah, não é a vida é assim. Ele nunca né? sabe, não é? Não, ele só tava tentando me convencer. Tá como bom argentino, ele é... Habla, insiste. Habla. Você conhece bem. Conheço, só que eu não abri nada, não. Ah, não sei. Vamos ver, então, o que Caval pode aprontar Danilo no programa ou já ciúme, aprontou. Gente. Vamos ver. Eu já aprontei só umas coisinhas. Café sobre gente. Ai, eu amo. Poderoso, hein? Dudinha, esse colar e nua está lindo igual. Ai, será? Tchau, amor. Eu que pena assim. Tacinha de ouro tem que deixar. Deus, vai que roubou lá na festa. Tchau. Da hora que você sentou aqui, até você não falou hello nenhuma vez. Hello! Claro, quando eu cheguei eu falei hello, não foi? Ah, não sei, eles estavam todo mundo. Foi, hello. O Roger responde como se tivesse ouvido. Foi. Gente, eu, você não sabe, eu vim ensaiando a música. Não funciona mais aqui essa técnica. Eu vim ensaiando a sua música, viu? Uau, você ensaiou? Aquela, eu me amo, eu não consigo mais viver sem mim. Alguns assuntos do bastidor do Mulheres Ricas. Eu sei você deve que conhecer a... vários André... alguns. Mulheres Ricas. Eu sei que a Andréa de Nóbrega fez uma festa pro elenco e não te convidou. Ai, também, gente. Você ficou chateada? Imagina, lá pro Alphaville, nem champanhe tinha. Vocês acham que eu ia? Tá louco? Estragar meus modelitos lá pra Alphaville tomar caipirinha? Não dá, né? Ó, aqui também não tem champanhe, você me desculpe. Tem viu? Sim, que eu trouxe um especial pra você. Ah, é? Mas antes, como é quase Natal, né? Uh-huh. Eu trouxe um presente muito especial para o Danilo. Cadê a Juliana? Cadê ela? Juju! Tá chegando o Natal, né? Uh-huh. Eu fiquei sabendo aí, pelos bastidores, uh-huh. que a sua ex-namorada, a sua ficante, não sei, uh-huh. ela reclamava, tava reclamando muito. Tem uma ex-namorada minha me processando. Não é isso não. Não é uma que eu tô comendo mesmo. Não. Tá comendo pouco, porque ela falou pra algumas pouco. Pessoas não, deve ser que você preferia jogar videogame do que namorar. Eu jogo videogame, acabo o jogo, ninguém fica enchendo o saco que quer conversar depois. Aí sabe que eu posso não, dormir. Mas sabe o que eu fiz? Eu trouxe um pra você. Você pode levar para a cama. Uou, e namorar. É sério isso? É pra mim? Gente, é pra você. Uou, nossa. Coitado. Eu quero. Não, Danilo. Imagina que graça. O cara prefere lá ficar jogando do que, gente, namorar. Fala sério. Bom, valeu. Mesmo. Então você se entrevista sozinha aí que eu posso jogar. Bem. Pode ir, vou ficar aqui. Tudo bem? Eu tô bem, é muito saudade melhor. De você. Muito melhor agora que o nível melhorou com a saída eu dele. Eu acho também. Agora vai melhorar. A gente volta tem que sair aqui, pra jantar novamente, né? Você tá feliz lá no Mulheres Ricas? Estou tá bom? Muito se feliz. Puseram um lugar legal. Sim, ali atrás eu resolvi voltar. Durou pouco a alegria. Ah, é esse que você trouxe? Champanhe pra tô aqui também tem. Pra gente brindar a banda, claro. A Band, a 2013, a Mulheres Ricas. Pera, mas essas taças estão usadas, já estão com batom aqui. É que a gente ó. Tava usando lá atrás. E eu quero a um sua novo. É aquela ali, amor, ó. Ah. A sua é aquela ali que tá ali, ó. Ah, tá. Eu quero um novo. Não, Juliana. Faz um novo aqui.
Juliana, adorei você, viu? Os seus modelitos. A Juliana, ela encanta. Mas já vamos brincar. Gostou do meu presente? Vai, adorei. Você leva pra cama. Ô, Juliana, tem um presente pra você aqui, tá? Feliz Natal. Até não, mais. Para, foi uma para. Piada, gente, que ele fez. Oh. Tá afogado, hein, filho? Pra ele. O Marcelo. Ah. É, pessoal da banda. O Marcelo é abstênio, né? Eu sou, entre outras coisas. Marcelo, então, é ótimo. Que eu, não faço. Eu adorei gravar com o Marcelo. Mas vamos falar do Mulheres Ricas, tá muito engraçado. Tá engraçado? Tá, bem. Tá. Eu quero beber, meu Deus. Vamos brindar logo, pelo amor de Deus. Brinde, ó. Sucesso às Mulheres Ricas 2013. Hello, Roger! Eu vou aí, vou aqui brindar com você. Quer brindar um encontro? Sim, sim. Hello! Vai, quer brindar um momento? Roger, vou brindar com o Roger. Vamos lá. Sucesso ao Traje a Rigor. Ah, se Deus quiser, em 2013 eles vão ter, viu? Finalmente. Eles têm sempre. Eles agora têm senta sempre. Aqui, Val. Tô adorando passear. Ah, é? Olha, essa é a Valdirene, olha aí. Marchiori, com muito orgulho. Esse é o Danilo. A gente pode pôr a agora no Trend Topics do Twitter, Valdirene? Pode. Por favor, vamos subir Valdirene em Trend Topics do Twitter. E Danilo, deixa de transar pra ficar jogando videogame. Põe aí no Twitter. Porque as mulheres estão reclamando, um absurdo, o cara tá jogando e nada. Eu acho que tá nervosa. Poxa, porque eu falei que seu nome é Valdirene. Não é. Danilo, a menina, ela falou pra gente. Ai, você vai no Danilo, por favor, fala pra ele parar de jogar videogame e me namorar. Aí eu falei, eu vou chegar em casa e falar, você foi falar pra Valdirene isso? É. Ela vai falar, fui, porque eu não tava aguentando mais. Para de jogar videogame, tá? Tá bom. Um pouco só, né, gente? É Leila que você não gosta de chamar de Valdirene? Não. Você gosta? É que Val é mais bonitinho. Val é mais bonitinho. Hello, né? Danilo. Ó, olha aqui. Olha, o que você quer que olhe? A gente pode ver a casa. Você tem vergonha da sua origem simples? Não, não pode. Pode ver a casa onde você nasceu? Tenho muito orgulho. A casa onde eu nasci já foi demolida, na verdade. A gente tem uma foto. Mas não é da casa onde eu nasci. É meu, porque o seu primo falou que é essa aqui. É mentira? Cadê? É dele, não onde eu nasci. Aham. Era pior. Ah, posso é? Falar? Nossa, era muito pobrinha a minha casa onde eu nasci. Mas... muito pior que essa. É mesmo? Essa era uma mansão pra você? Não, era, pra mim essa tá melhor do que... Esse cara é teu primo mesmo? É, segundo grau, mas é. Qual que é a sua cidade natal? Então, eu nasci em Apucarana. Uhum. E, na verdade, Arapongas, distritozinho, Caixa São Pedro, no sítio mesmo, de parteira, não tinha energia, nada. Bem, bem pobre mesmo. Engraçado que no Mulheres Ricas do Primeiro... você veio com o elenco e a Narcisa quis vir sozinha, veio sozinha. Agora é você que tá aqui sozinha, não? Pois é, né? Hello pra ela. Pois é. Fazer o quê, né, gente? É verdade que você chegou a ser Miss Apucarana? Fui. É? Participei do Miss Paraná, Rainha de Estudante, Miss Brotinho, tudo quanto é concurso eu já participei. Eu tenho uma foto sua da época de Miss Apucarana, pode lá mostrar? Vem, lá vem, pô. Pode mostrar? Queria ver uma sua de cueca você tirando lá, horrível, que eu vi. Não, mas essa aqui, não, essa aqui é da... Cadê? Cadê a cadê, foto? Cadê? Ah, eu tinha 15 anos. Ó. Oh. Valdirene, Apucarana, exporta beleza. Gente, mas os peitos não são mais os mesmos. Ah, são é? Mais os mesmos, não, são outros. Quantos ml foi aí? Não, que depois que eu amamentei, mas ele é bonito assim mesmo, é rosadinho, bonito. Oh, muito obrigado por descrever, tá ok? Eu agradeço. Não, porque tá ali, você não tá vendo ali? Ah, tá, é. Tá bom. Eu tinha 16 anos, fui capa dessa revista, quando Miss Apucarana. Tem interior, outra capa aqui, cadê? Não é um problema, mas é sempre assim, só os peitinhos. Errei dentro da revista. É, nossa, era feia, né? Gente, jeito de menina. Mas como você era feia, você... como que chamaram uma pessoa feia pra ser capa e reportagem? Não, pra mim hoje, eu acho que eu melhorei, eu acho que eu sou igual ao vinho, né? Você tá mais... Vinho é assim, né, gente? Vinho... é um vinho que tá voltando a ser uva. Espero que você fique, se não seja uma uva estragada, né? Eu já tô estragado, não tá na cara. Porque homem, às vezes, tem esse problema, né? Mas já... quantos anos você dá pra mim? Não dou nada pra você. Não, sem malícia. Qual a idade que você acha que eu tenho? A idade? Vamos lá. Os 40? Puta que pariu. Palmas, gostei. Acertou na mosca. Cala a boca, Marcelo. Foi... na errei. Mosca. Eu errei? Não, tá certo. Não, desculpa, eu errei? 33, tá. Ah.
Mentira. É. É que você é muito assim, atencioso. Eu vou beber pra esquecer isso. Mas sabe o que é? É que a sua postura de homem forte, assim, inteligente, entendeu? Não, o Mingau. Isso. O Mingau falou homem forte, ele já pensou, gordo, né, forte? O Mingau tava rindo de você. Quantos anos você acha que o Mingau tem? O Mingau? É. 30. Chupa! Dá mais champanhe pra ele. Gente, que isso? Mingau. Tem mais uma ali, ó. Quantos quilos você acha que o Mingau tem? Eu vou te ferrar ainda. Ele você vai? Então, peraí. O Neri, solta aquela fotinha só pra ele ver. Que foto? Qual? Você tá de baby look? É baby look isso aí? Arrasou. Mas quanto tempo que você está guardado? Ontem eu tirei. Bem feito, bem feito. Parabéns. O Photoshop tá na cara. Parabéns. Eu não vou sair não. Põe a foto da Val de novo na que capa fala, da revista. Que fala nada, gente, isso não é um homem. Isso é uma garrafa não, cortada. Photoshop, cara, tá aqui no meu celular. Isso aqui não é Photoshop? É, agora. É, você tá mojando a barriga, meu. Solta essa porra aí. Acho que ele melhorou, gente. É como você é branco, Danilo. Vai tomar sol. Isso aqui dá... Já que isso aqui virou baixaria... Você é muito brinquedo, gente. Ah, precisa tomar sol. Precisa tomar sol. Ah, você me deu um videogame pra eu ficar em casa? Vou te levar pra piscina. Já que isso aqui virou uma baixaria, vamos ver quando a Val faz barraco. Não é pra dar que moral Val faz barraco? Que Val? Você que faz barraco. Não. Você tira a roupa. Fazer uma lipo na língua dela, né, gente? Tem cabimento falar isso. Hello, hein, Tissi. Fala a vida dos outros no Twitter, que coisa horrorosa. Me defendeu, Marquinhos, vai. Você fala, a Val Marchiori gravou uma matéria pra gente em Miami. Tudo bem, mas ela não pode ficar no Twitter. Também. Gente, mas você colocaria no Twitter que eu tô precisando fazer lipo? Você é, pra... é o seguinte, temos aqui, o cenário é o seguinte. Era a Tiziane. Minha colega de trabalho. A Tiziane é casada com um cara que só fala coisas sensatas, que todo mundo ele acabou com você ouvir. Naquela piadinha lá. E falou que você precisa fazer lipo na língua, e aí? É, depois ela pediu desculpa. Eu falei, na língua o quê? Você tem que colocar silicone na bunda, se fosse. brincadeira, porque ela, né, eu tava falando da, sei lá, de quem lá, da... que ganhou a fazenda lá. Ah. Mas tem que emagrecer um pouco, usa esse dinheiro, faz uma lipo e tal. Aí ela vê que isso é brincadeirinha. Mas a minha língua é tão bonitinha. É, tem mais um aqui, vamos ver outro barraco aí, envolvendo teu nome. O New York Times elogiou o programa? Não, falei que é você, eu falei, eu acho que é você. Ah, essa é barraqueira. Mas eu tava na fazenda, não tava, então você tá falando de mim. Se ela se mostrava o bumbum? Se eu fosse, se eu ia pra biquíni mergulhar, ia pra piscina mergulhar, eu acho que eu mergulhava de quê? Não, mas eu admiro quem tem coragem, parabéns, eu admiro. De repente você não tem coragem, porque você não pode colocar um biquíni pra piscina, não, eu posso, eu não... Essa daí eu fiquei com medo, juro. Fiquei ô, Juliana, medo. Traz mais champanhe. Mais traz. Champanhe, por favor. Mais champanhe. Tá tudo vazio. Juliana, tá bom, hello, não. Juliana. Que tipo de assistente que é você? Vem cá, agora... Desculpa aí. Não, essa Val. Daí eu fiquei até com medo dela, porque eu... Por quê? Né, meu jeitinho, falei quem que ela falou assim, mulheres ricas é muita futilidade. Aí eu falei, mas qual é... Joana Machado. Joana Machado. Eu falei, mas qual é a utilidade pública de mostrar a bunda na fazenda? Existe alguma? Não. Ah, peraí, uma pessoa da fazenda falando que alguma coisa é útil. Exatamente. Peraí. Obrigado, Juliana. Vem cá. Oi, Júlio. E pra mim, nada? Hoje eu bebi um pouco a mais. esse champanhe é qual? Beijo. Pra mim você não traz nada? Hello. Ela secou pra Rafa. Tirar essas canecas daqui. Por que no lugar de canecas você não põe taças de champanhe? Nossa, coloquei igual a cerveja. Fica, ficaria mais chique o seu programa. Porque a caneca, como não é transparente, a gente pode pôr água. Você quer ser aí. O Jô Soares, é isso? Não, que isso? Eu gosto de mulher. Dá processo isso, gente. Você fala que o Jô não gosta de mulher? Sem colarinho. Vem cá, você acha que eu tenho 40 anos? Parece não, 40? 27 no máximo. Ah! Deixa aqui, vou deixar tchau. Aqui. Tchim, tchim, vai. Tchim, tchim. Qual champanhe é esse aqui? É do bom.
Toda vez que aparece, você tá bebendo champanhe. Narcisa, um brinde pra você, querida. Hello! Que o diretor não quer que tome muito champanhe. Ele não gosta de tomar muito champanhe. Ô, Valdirene. Toda fala, vez que, Danilo, gente. Toda vez que aparece você... sabe que falaram que você tem a voz de taquara rachada. Ah, mas a taquara tá meio rachada. Ô, Valdirene. Toda vez que você tá na Danilo, TV, você aparece gentil. Tomando champanhe. Não, não é toda vez. Não, quase toda. Eu fico me perguntando quantas vezes a mulher vai mijar por dia? Menos que um bebedor de cerveja, como você, talvez. É? Eu não bebo muito, que isso. Você entende mesmo de champanhe? Claro que eu entendo. Eu tenho três. Eu bebo champanhe todos os dias, obviamente. Eu tenho aqui o champanhe A. Ah, estão de sacanagem comigo. Eu tenho aqui o champanhe B. Ah, my God. E eu tenho aqui o champanhe C. Com certeza todos devem ser ruins. É? Não, com certeza isso. Deve ser ruim. Bom, você pela cara ali, querida. Obviamente, isso que você está falando, você está na Band. Qual é a probabilidade de um champanhe aqui ser bom? Mas tem um que é melhor que o outro. Eu queria ver se você, só de beber, sabe qual é o mais barato e qual é o mais caro. Com certeza, eu sei. Tá me sacaneando, não tem nada aqui dentro. Sei lá, meio ilícito. Não, né? B. Doce. Não pode ser doce champanhe, tem que ser igual esse aqui. Bom, já sabemos que a Val é do tipo que cospe, agora... Ai, não, gente, muito ruim, desculpa. Essa é até azeda, sabe aquela uva azeda lá, sabe? Do interior, horrível. Nossa. Não tinha uma Cristal, uma Dom Perignon, assim, nada? Eu não sei, meu Deus, eu não entendo nada. Ô, Rosana Saad, hello, querida. Vai mexendo, você vai ver. Um champanhezinho melhor. Mulher cicatriz, você vai estar aqui. Dane-se. Deixa eu ver. Tá tudo ruim até agora. Só de cheirar, você sabe. A melhorzinha pra mim é a... A é a melhorzinha. Pra minha. Produção, meu, qual confere? Não, meu paladar é a A. Ah, vamos falar real? Vamos falar a verdade? Ele vamos tá falar mentindo, a verdade? Mas tudo bem, gente. Assim que eu... Você só de olhar entende de champanhe. Não, não falei de olhar, tem que... É tudo sidra. Você mas olhou tem já, vários já... tipos de sidra, né? Sidra é o mais barato, tem sidra, tá? Por exemplo, rosé, tem sidra anfa. Vamos brindar pra terminar a entrevista? Você quer já? Uhum. Tava tão bom. Olha, eu sou rapidinho. Você é fraco mesmo, hein? Mas demais. Ele quer jogar videogame. É, ele tá louco pra pegar o brinquedinho, não. Antes de me despedir... Nossa, foi tão rápido, Danilo. Nossa, mas eu ouço isso não toda vez que eu vou pra cama com alguém. É verdade, antes de me despedir... Quando vai, né? Não fica jogando. Quando vou? Sua fama tá mal no mercado. Antes de me despedir, Valdirene, eu queria Danilo. Só dizer... Fala, querido. A Valdirene, ela é muito generosa. Eu sou. Ela esteve aqui. Eu gosto muito de vocês. Muito você obrigado. Sabe, vai me sacanear aí. Não, para com isso. Você esteve aqui outra vez. Você me deu um presente. Inusitado. Que até hoje eu guardo. Pra quem tá em casa entender, olha aí o presente que a Valdirene me deu quando esteve aqui no programa a primeira vez. É igual a Madonna fez no programa. Eles querem que eu dê pra você. É verdade isso. Olha, é uma lapela, tá, querido? De presente pra você. Tchau, gente. Ei! Val, eu adoraria levantar pra agradecer, mas... Se você esperar uns 5 minutos, eu levanto e agradeço. Ainda bem que eu vim sem hoje. Eu tenho um quadro na minha casa. Ah, para. Eu tenho um mural na minha casa onde eu guardo. Esses murais de cortiça e a calcinha que você me deu quando veio aqui, tá lá no mural da minha casa. Ele descreveu tanto que dá pra você me tá falando pro Roger. Tem um mural em casa onde você coloca... Marcelo, número um, você está sendo indelicado. Para não ter esse tipo de problema, a gente já veio sem e pronto. Falta você me dar alguma coisa sua íntima. Dá alguma coisa aí. Não, Falou em dar. Já que ela quer... Tira, tira.
rosa! My God! Pode? Yeah! Uou! Gente! Nossa! Tô passada? Tá passada? Tá passadinha, não tem tá, uma... Nossa. Tá enfiada onde isso? Gente, adorei. Até a cor é bonita, combina com o meu sapato. Sabe por que tava passada? Porque tava no ferro, tá bom? O Agora é Tarde volta já já. Não percam, gente, Mulheres Ricas, rica segunda 2013. Temporada. Está demais, não tá? Tá demais, tá muito divertido, tá muito engraçado. Muito obrigado por vir. Gente, você pode levar. Eu vou pendurar na minha parede.